the world of the old one. We don't stop these things. Move away! O público gamer ficou mais exigente, ficou pedindo várias coisas pro console ter: poder gráfico, 60 frames por segundo e rodando a 4K. Agora vocês vão ter que ficar quietinho que a gente vai lançar um console tão caro, mas tão caro, que eu quero ver vocês comprar o console. Fica até mais complicado a gente falar o preço dele, porque nem eu vou comprar. O console é tão poderoso, mas tão poderoso que... vai dar pra você fritar um bife nele, fazer um almoço e também uma jantinha pra família. É, meu avô falou que eu queria de aniversário, eu falei que eu queria um Scorpio. O engraçado é quando ele viu o preço, ele infartou. Ninguém mandou vocês reclamarem de gráficos. Agora aguenta, coração. Agora, tu vai ver o que é gastar num console. Rapaz, quando eu vi o preço do console, Jesus. Tava pensando até em vender o meu carro. Dá pra pagar a primeira parcela. Vocês estavam querendo um game 4K, tá aí, ó. Game 4K, nativo, só que caro pra caramba. Me faz pensar uma coisa, quanto esse console vai vir no Brasil? E a senhorada tá pedindo, mãe, me dá o Scorpio, me dá o Scorpio. Quer um game potente e barato, só nos seus sonhos. Eu tô até assustado, porque eu não sei a reação das pessoas quando ouvirem esse console. Eu não sei se vão ficar feliz, ou então vão chorar de tristeza. Pelo menos aí no Brasil. E você sabe que vai ter Gears of War 4 que o Marcus Fenix morre no final. Tava pensando até em criar umas coisas extras para o game, um Marcus Fenix de sunga ou um Dom de biquíni. Eu tinha conversado com a minha mulher referente ao Xbox Scorpio, que ele era potente, ia rodar em 4K, mas eu tomei um tapa na cara. Ah, eu não tenho planos pra desenvolver nenhum jogo ainda pro Scorpio. A gente vai colocar um Fallout nele que vai rodar com gráficos belíssimos a 4K e tá tudo bem. Sobre o Xbox Scorpio, ele esquenta, você vai ver. Vai colocar jogo, vai tentar rodar Blu-ray e vai ficar quentinho. Olha, se o Xbox esquenta, ele esquenta sim. Dá pra você fazer um bife nele e fica delicioso. Eu fico pensando, meu Deus, o que que eu vou comprar pra comer em casa? Talvez viver à base de bolacha de água e sal, alface, tá bom, né? Não adianta você tentar falar que o Scorpio vai sair barato, ou então que vai trazer do Paraguai. Talvez eu venda um rim. Tô achando melhor vender também o outro rim. Não, acho melhor vender um só. Tô fodido.